O que aconteceu quando o Chiquinho chega na Rádio Nacional? A Rádio Nacional tinha uma popularidade nos seus anos de glória que era maior do que teve a Rede Globo. Todos os grandes artistas do Brasil queriam ser contratados pela Rádio Nacional. Era o sonho de todo mundo. E o Chiquinho chegou na Rádio Nacional e imediatamente conseguiu um contrato porque estavam começando um programa que se chamaria Música em Surdina. Para isso foi montado o trio Surdina, que tinha o Chiquinho no acordeon, o Garoto, um dos maiores músicos que o Brasil já teve, e o Fafá Lemos, um grande violinista e cantor de voz macia. Esse trio começou a se apresentar na Rádio Nacional. Mas o poderoso chefão dos músicos todos era um também gaúcho, Radamés Inhatri. Era o maestro de todos os maestros da Rádio Nacional. Esse sujeito, gaúcho, de Porto Alegre, daqui do Bonfim, da Rua Fernandes Vieira, inventou uma nova formação orquestral que misturava uma orquestra sinfônica com um regional e com uma big band de jazz. Era a grande orquestra da Rádio Nacional. E aí ele viu o trio Surdina e ouviu o Chiquinho tocando. E ele sempre dizia, não, acordeon não, pelo amor de Deus, né? Eu boto até sino, se você quiser. Mas acordeon? Nem acordeonista nenhum sabe ler música, isso é uma esculhambação e tal. Até o dia em que apareceu esse alemãozinho, magricela, lá de Santa Cruz, tocando acordeon por partitura e de um jeito completamente refinado e diferente de todos os acordeonistas que se tinha referência até então. Opa, agora temos. Agora temos um músico que pode estar nesta orquestra. E eles nunca mais se separaram. Essas histórias todas do Chiquinho e do Radamés, você encontra aqui no Chiquinho e Radamés, esse projeto conjunto do Quinteto Perche, com este amigo de vocês. É a história em letras e sons do encontro de Radamés em Atali com Chiquinho do acordeon e de como esse instrumento nunca mais foi o mesmo no Brasil. Um livro e um CD.